com os meus cabelos. As nuvens estão carregadas e o mar levemente agressivo. Sentada nesta grama, eu fui picada por formigas e automaticamente lembrei de você. Eu sou Caterina da Esquina e hoje eu irei transmitir para você memórias de um drive de memória. Com o seu drive em minhas mãos, eu vaguei confusa pelo universo em que a sua mente fragmentou dentro de si. Perca em memórias, em paranoias que te impedem de seguir com a confiança em si. Eu lembro como se fosse ontem o passeio no parque com Gary Stewart e Madeline Hogwarts. Havíamos bebido de sempre, mas você queria girar na roda gigante. Admito que estava levemente apreensiva com um embrulho em meu estômago. No primeiro giro da roda, eu fiquei tonta e iniciei o procedimento de vômito. Você, em prontidão, já segurou o meu cabelo. E logo antes de você começar a vomitar, segurei o seu cabelo e vomitamos juntos. Foi terrivelmente linda a conexão que fizemos aquele dia. Como naquela vez, quando ainda éramos jovens, e para desnecessariamente provar o nosso amor doentio, você cuspiu do terceiro andar e eu aparei com a minha mão. Ao nosso redor, várias pessoas com caras de nojo. Neste momento, nossos olhares, mesmo a 3 andares de distância, se conectaram. Eu vi o seu olhar, o brilho do meu olhar no teu olhar, e então sorrimos. Era um sábado de domingo, uma tarde fria e ensolarada. O céu estava roxo esverdeado e os grilos faziam um barulho ensurdecedor. Nesse dia queríamos fugir da calmaria do campo e adentramos em um estabelecimento privado. Eu, distraída, tropecei em uma criança e caí no 7º andar do prédio. Sem poder me movimentar, escutei ao longe a sua voz dizendo: "Está tudo bem." No exato momento em que a frequência da sua voz tocou o martelo do meu tímpano, eu soube que tudo iria ficar bem e pude finalmente descansar no chão frio à espera dos paramédicos.
Thank you.